hoje, terça-feira, dia 22 de fevereiro. Na Balada Chegou hoje aqui no Holden Country, porque está inaugurando. Isso, Na Balada Chegou agora, a festa começa. Vai lá na balada, tem festa, Holden Country. Doca, conta um pouquinho o que vocês aprontaram aqui, um espaço muito bacana aqui no Holden Country, né? O Leandro e o Rashid nos convidaram para fazer parte dessa parceria, junto com esse espaço maravilhoso que é o Texas Holden. O espaço mulher que tem aqui já é uma ideia que já está disseminada em São Paulo e no Rio de Janeiro. Ainda Curitiba não tem, o Texas Holden é pioneiro nessa ideia, que é o espaço mulher que atende as mulheres que estão participando aqui da balada, para que possam retocar sua maquiagem, seu cabelo e sentir melhor sempre aqui no espaço. Ou seja, a mulher bonita vai ter a noite inteira. A mulher já é bonita naturalmente, mas a gente dá uma ajudinha a mais. Aqui no Holden Country, vem cá, Jack. Olha, o cara tá comandando a produção artística da casa. Conta um pouquinho como é que vai funcionar a casa e quem que vai estar pelo palco do Holden. Cara, hoje tem muita dupla, teve Roberto Nunes, tá tendo Pedro Neto e Marcelo, tem a galera toda que vai tocar aí, tem uma galera daqui de Curitiba, a galera do interior do Paraná, a galera do Mato Grosso, Sul, que a gente tá trazendo também pra Curitiba. E, cara, eu tô voltando às minhas raízes, que eu fui cantor sertanejo também, hoje eu sou produtor de samba e de sertanejo, e cara, tô em casa, a casa tá show. Estamos aqui no Holden Country, vem cá, Fábio, inauguração de primeira hoje aqui. Mais uma casa para coroar Curitiba como uma das principais noites do Brasil. Curitiba hoje é a terceira capital do Brasil e tem a melhor noite noturna. E o Holden só veio mostrar que não é só ter casa, é ter qualidade. E graças a Deus essa casa veio mostrar para os curitibanos que não é só qualidade. É uma casa que ela já inaugura com um padrão 100% de qualidade, né? É uma casa para a Copa do Mundo 2014. Daqui pra frente vai ser só aprimoramento. Eu acredito muito nos meus amigos, Leandro, que é meu diretor da Brabá, o Rashid, que essa casa, até a Copa 2014, vai ter excelente entendimento. As pessoas que vão trabalhar aqui vão saber falar todos os idiomas. E Curitiba precisava disso. Porque eu fico mais feliz que pessoas como você, que tem um programa de televisão há mais de 10 anos, é parceira numa casa dessa, que só enaltece o turista, mas também quem mora em Curitiba. Nós precisamos disso, parceiros. E o Holden mostra que a parceria é o melhor negócio. Cliente, fornecedor e, acima de tudo, as pessoas que frequentam aqui, né? Alívio garantido já, né? A gente sempre procurou fazer bem, muito bem feito, o que a gente se propôs. Com Democratas foi assim no samba, agora a gente vem pro sertanejo e a gente quer ser parceiro da UDS e fazer casas boas aqui no sul do Brasil, para em Curitiba vire referência de sertanejo aqui no Brasil. Não, isso é verdade, porque Curitiba já tem esse título de ter uma das melhores casas sertanejas do Brasil e agora a Holden Country vem a somar e com certeza consolidar isso daí. Eu acho que é uma coisa muito boa para Curitiba. Gostei, Cana Vila, Vila Viola, Rádio Brasil, Rodeio, a UDS, acho que é o Holden.
veio para ajudar nessa família do sertanejo, e o sertanejo sempre teve como princípio serem amigos. Eu quero ser mais um dos amigos, não vou ser concorrente, quero ser amigo. E vem cá, vamos falar um pouco do funcionamento da casa. Hoje é uma terça-feira, 22, e amanhã, como é que funciona a casa, como é que vai, já começando em março. Você de terça a sábado, todo dia a partir das 8 horas, quem chega até as 9, não paga entrada, a entrada é revertida de consumação, e quem vem depois das 9, 10 horas, curte a balada aí, no palco principal com duas duplas, e aí vai a noite adentro. Tem que chamar o parceiro aqui, né? Ei! Chegou a hora e falou um pouco, né, mano? Tem que falar um pouco também, né? Vem cá, conta um pouquinho, sei que a semana, vamos dizer, desde o projeto inicial foi um trabalho muito grande, mas a recompensa tá aí, né? Foi, graças a Deus. A gente que veio do samba, na verdade assim, a gente quer entretenimento pra cidade, qualidade de serviço, tem a gente uma parceria com o Rashid do Carino, o Rashid pai e o Rashid filho, eles são os donos do ponto daqui, a casa combina. Então tinha que ser sertaneja, por isso que a gente entrou no sertanejo. É verdade. E hoje o pessoal aqui são só elogios, a casa está muito bem montada. Pô, graças a Deus, acho que assim. E outra, que Curitiba precisava de uma casa aqui, coração do Batel. Qualidade, com o glamour que a gente deu pra casa. Acho que tudo tem tudo para ser um sucesso. Então, agora é terça a sábado. Terça a sábado, Piauí forte, e depois é isso aí, a balada no final da noite, da balada!